thank mm -hmm. you Ora viva, sejam bem-vindos ao Vamos Falar de Fundo de para analisarmos o grande prémio da Bélgica hoje, num dia com muitas novidades, e não vamos ignorá-las, embora elas sejam aprofundadas no episódio de quarta-feira do Vamos Falar de Fundo. Sabemos, soubemos hoje que Carlos Sainz vai para a Williams no, no próximo ano, e isso não deixa de ser uma. Novidade curiosa que, como digo, depois será aprofundada na quarta-feira. Sabemos também, não por via oficial que eu tenha visto, mas por jornalistas que costumam ser bem informados, nomeadamente o Chris Madeline, que Sérgio Pérez vai continuar na Red Bull e isso coloca fim a uma série de especulações que foram sendo alimentadas nos últimos meses, nas últimas semanas, em particular este fim de semana, porque. Circulou um vídeo de uma conversa uh, entre Christian Horner e uh, Daniel Ricardo que uh, motivou muita teoria sobre a escolha da, da Red Bull. Pelos vistos não há escolha nenhuma, ou seja, fica tudo como está. A equipa mantém o, o apoio, a confiança a Sérgio Pérez, que novamente não teve um fim de semana particularmente bom uh, no que diz respeito à expectativa que foi. Uh, lançada para, para essa mesma corrida uma vez que ele partiu de segundo lugar mas já lá vamos mais uma vez tem comigo o João Amaral bem-vindo João e um, cumprimentar também quem nos acompanha em direto e em diferido esta foi uma corrida que uh, virou um bocadinho os cálculos do avesso uh, as equipas esperavam que o, novo que o novo asfalto iria provocar uma maior degradação dos pneus e daí a estratégia de duas paragens não provocou, e isso condicionou a corrida em toda a linha, não só na estratégia, mas também na facilidade de ultrapassar, e isso viu sobretudo, numa equipa a Mercedes, e é por aí que começava João Amaral, George Russell e a estratégia de uma paragem, uh, arriscado, mas audaz, e com sucesso, quero dizer. Sim, olá Inês, boa noite, boa noite a todos ou bom dia a quem nos seguirem diferido. Uh, sim, quer dizer, eu, eu confesso que tenho, tenho de facto alguma pena do, do Russell porque ele fez tudo bem feito. Uh, e quando eu digo que fez tudo bem feito, não foi só a parte da condução, porque o Hamilton também fez tudo bem feito. Uh, aquilo que o Russell fez melhor do que o Hamilton e fez foi num momento definido, momento determinante da corrida, perceber que os pneus de facto aguentavam e é ele que dá a ordem à box, salvo seja não é uma ordem no sentido de os mandar, mas é ele que diz à box, vamos, estudem a possibilidade de uma paragem, e quando a box lhe pergunta mais tarde, tens a certeza que é isso que queres? Ele não tem medo rigorosamente nenhum e diz sim, é isso que eu quero. Portanto, é ele que toma a decisão da estratégia, é ele que está a sentir os pneus e é ele que está a dizer o que é que quer fazer e essa estratégia ganha a corrida. É verdade que foi desclassificado, é verdade que ele tinha o carro 1,5 um kg abaixo do peso mínimo, não é verdade que esse 1,5 kg tenha dado de... a vantagem que. Sim, mas estou só a dizer isso porque li sim, muito... sim. Enfim, Sim, Como tu também estive a ler coisas até, até começarmos, e uma das coisas que já se diz é que a vantagem dele de tempo é que ele ganhou por causa do peso mínimo. É óbvio que o peso mínimo lhe dá vantagem de tempo, mas não foi essa a vantagem uh, que ele foi ganhando ao longo da corrida, até porque ele não teve sempre a mesma vantagem de peso uh, em relação aos demais. Ele fez tudo bem feito, foi uma das decisões uh, instintivas uh, de quem está dentro do carro, a decisão foi boa e ele depois uh, defendeu essa decisão com uma condução extraordinária de poupança de pneus que lhe permitiram uh, ganhar a corrida na pista, depois perdeu-a. Acrescentar só o que tu disseste, que é verdade que foi um tiro no escuro por causa do novo asfalto, mas também por causa da forma como o fim de semana se desenrolou, não é? A Mercedes chega à pista na sexta-feira. Com um, um, um dia horrível, a sexta-feira, ambos os pilotos dizem que o dia foi horrível, que o carro estava absolutamente em lado nenhum, tiveram que fazer mudanças na afinação, foram, foram prescindindo de, de alguns upgrades, designadamente o fundo do carro, o Hamilton logo para o treino livre 3, o Russell só depois, creio, para a qualificação. Mas têm que, portanto, dar um tiro no escuro, porque no sábado choveu o dia todo e, portanto, o acerto de chuva e da qualificação não é o mesmo que eles vão utilizar no domingo. E também não conseguiram estudar a degradação, portanto, é um tiro no escuro que o Russell dá, um tiro. Não fosse a desclassificação e não é um por menor, é um por maior. Teria feito com que tudo tivesse corrido maravilhosamente bem ao piloto do carro 63. Não correu maravilhosamente bem ao piloto do carro 63, mas correu muito bem à equipa. E foi por aí que começámos, pela marca de Stuttgart. E portanto, eu acho que podemos mesmo dizer que eles estão de volta e isso é bom para eles, ainda que tenha efeitos relativamente perniciosos uh, e diferenciados nos dois pilotos dos dois carros. Mas como tu dizes também, já lá vamos. Eu antes de, de avançarmos, queria, queria abrir aqui um bocadinho a conversa para um espectro mais teórico, digamos assim, porque se costuma dizer muito, e este aspecto também já, já foi discutido, pelo menos em, em órgãos de comunicação social que acompanham a, a Fórmula 1 a, no Paddock, que o. Aquilo que vemos em pista é grande parte fruto do, do carro. É verdade que a Mercedes tem claramente um carro bem mais competitivo do que tinha no início do ano, mas esta é uma corrida que prova que, a todos aqueles que dizem que só o carro é que conta, não é bem assim que o piloto, muitas vezes, para não dizer sempre, também conta muito e o feeling que transmite a equipa. Porque sim. eu digo isto sim, sim. fazendo. Eu digo isto porque claramente se percebeu que, ou pergunto isto porque claramente se percebeu que a Mercedes e o próprio piloto foram para aquela corrida como todas as outras, ou seja, com uma estratégia de duas paragens. Uhum. E depois é o piloto que toma a decisão, é o piloto que Sim. faz a diferença. Sim, sem dúvida. Três, três coisas em relação à tua consideração, pergunta, mas, mas com as quais concordo inteiramente. Primeiro argumento para, para rebater essa consideração de que o carro é que conta. Em duas palavras, Sérgio Pérez, eu acho que isso é um argumento bastante para provar que não é só o carro que conta, é que o piloto e as mãos do piloto e o feeling e tudo isso fazem diferença. Um, segundo argumento, sim, é o George Russell que comanda nesse sentido, quando diz... Pá, ah, por favor, eu acho que a primeira, e ele não precisa dizer diretamente eu quero fazer uma paragem. Ele, a primeira coisa que diz é: uh, Se não estou em erro, o que é que já pensaram numa paragem? Se calhar isso funciona. E a, a equipa pergunta-lhe, à volta 32, só para confirmar, tu queres mesmo só uma paragem? E a resposta é só esta: yes, é só isso. Não há hesitação, não há. Digam o que é que acham. É verdade que as boxes têm muito mais informação, nós sabemos isso, mas o piloto tem uma parte essencial da informação. E essa parte essencial do George Russell foi dizer sim, quero uma paragem. Ter um, o elemento essencial também nesta comparação. A volta 16, não estão em erro, e se não se importarem que eu consulte cabos porque eu sou um homem velho e a minha memória já não De dá tudo. para tudo. Um, eu o acho outro. que é à volta 16 que o Charles Leclerc para, não, ele para à volta 12, peço desculpa. À 12 segunda volta o Charles Leclerc para para fazer a primeira paragem, e nessa volta ele no rádio diz à Box: se nós vamos ter um undercut, se os outros já pararam, porque já tinham parado de facto, uh, o Hamilton tinha parado à volta 11, o Russell tinha parado à volta 10 e o uhum. Piastri tinha parado à, uh, à volta desculpa, 11 também. Bem, à volta 11, portanto... À volta 11. O Charles Leclerc, o que dissesse, vamos ter um undercut, deixem-me uh, let's go long, deixem-me fazer um turno comprido. E a Ferrari, três segundos depois, diz-lhe box-box. Portanto, é o caso em que um piloto dá uma sugestão e a equipa diz: não, vais parar. No caso do Russell, foi exatamente ao contrário, ele diz: é pá, e uma paragem? E eles deixam-se ficar em silêncio, perguntando lhe pelos pneus, estão bons, e passado uma volta ou duas, dizem: ok, é isso que queres, é, e vamos embora. Portanto, estas três coisas provam, de facto, que o piloto faz muita diferença, não pela qualidade da condução só em si, não estou a dizer que o Russell é melhor que todos os outros por causa disso, mas teve ontem um desempenho extraordinário desse ponto de vista, e por isso também não merecia ter perdido a corrida da forma em glória como perdeu. Um, e é só nisso que eu acho que o Russell superioriza ao, ao Hamilton ontem. O Hamilton, desculpa, não te quero interromper o... o enfim, o, o encaminhamento do raciocínio, mas só para passar ao Hamilton, porque apesar de tudo, foi quem ganhou a corrida. O Hamilton fez tudo bem feito e de quem fez duas paragens foi de facto quem esteve melhor. Uh, maximizou tudo o que podia maximizar, desde logo no arranque, faz um arranque bom. Ao contrário, o Russell perde uma posição no arranque e o Hamilton não ganha uma posição no arranque. Uh, Libertou-se do Leclerc muito cedo e aproveitou aquilo que foi o maior boost que a pista atendeu a qualquer piloto, que foi o ar limpo. Uh, o Piastri diz isso a páginas de tantas quando se encontra uhum. com ar limpo à frente. A diferença aqui que ele faz e isso vê nos tempos por volta. Que todos eles fazem quando têm ar limpo à frente. Um, e portanto, o Hamilton maximizou tudo o que tinha a de dispor dele. A única coisa que não conseguiu fazer foi tomar uma decisão estratégica. Uh, e por isso, para além de ter perdido, é verdade que depois ganhou, mas é, para além de ter perdido para a companheira de equipa, desse ponto de vista, perde um bocadinho na atitude que tem depois no fim da corrida, que infelizmente é. Enfim, é natural, eles querem ganhar, eles querem, são, são bichos competitivos. Acho que uma pessoa como ele, que tem tanto sucesso, que é tão bom, não precisa ter aquela reação que de vez em quando lhe vem. Às vezes aparece o Hamilton Guerreiro que no fim da corrida dá um toque no Verstappen e diz: para azar. E depois falamos, às vezes aparece o Hamilton que diz duas vezes, como ontem aconteceu, eu fico contente pela equipa. Então, e a estratégia? Eu gostava de ter decidido a minha própria estratégia. Ah, que diabo, homem! Tu podias ter decidido a tua própria estratégia, bastava teres dito isso. Só que quando o quando Russell disse, e já pensaram numa paragem, nessa altura o Hamilton tem um diálogo, um diálogo tipo McLaren, com o Bono e, e pergunta-lhe muitas coisas. Ele à volta 20 diz qualquer coisa, como os pneus ainda estão bons, está still good. E aqui uma nota de defesa para o Bonington, porque eles nunca sabem quando é que ele está a dizer que os pneus estão bons e estão a acabar, quando é que os pneus estão acabados e estão bons. Porque certo. O love depois tem estas coisas, mas enfim, tirando a piada de lado, porque isto é uma piada, obviamente. Ele, depois à volta 26, quando para, volta 25-26, diz ao Bono: Bom, mas o, o, o que vou fazer, o turno que vou fazer a seguir é a mesma distância que fiz até agora. E o Bonington responde: Sim, isso e mais três voltas. E a resposta do Hamilton é: Ok, o equilíbrio do carro ainda está bom. Hum, eu diria que faço à vontade isso mais uma volta, e na realidade eram mais três. E quando parem, ainda volta a dizer: Os pneus ainda estão bons. Portanto, ele tem razão em tudo isto. Ele diz três vezes que os pneus ainda estão bons, mas não basta dizer que os pneus ainda estão bons, não é? Ele diz: que Os pneus Deixa ainda que estão deixar. bons. Isso está-me para, para... Está para perguntar. Uma das queixas do Hamilton nas entrelinhas no final da corrida foi não ter sido informado da estratégia de uma paragem que o companheiro de equipa estava a fazer. Verdade. A minha pergunta é óbvia. De mérito para mim, que é se tu achas que a equipa o devia ter informado. Eu confesso-te que hoje fui ouvir rádios de propósito para perceber bem a relação entre estes dois, não a relação pessoal e humana, a relação de corrida entre, entre um e outro. Uh, as comunicações do Hamilton ontem com, com, com o Bonnington foram interessantes. Ele às tantas pergunta um, quando para, depois o, o, o Boniton dá-lhe uma série de informações, ou seja, duas voltas depois dele parar, à volta 28, diz-lhe: temos uma. Temos um, um gap de segurança de 4 segundos e meio para o Piastri, que nessa altura uh, ainda não tinha parado, o Piastri faz a sua segunda paragem à volta 30, portanto o Piastri ainda não tinha parado e portanto o Boren tenta lhe dar a diferença que ele vai ter para o Piastri quando o Piastri sair das boxes e no fim da corrida. Temos um gap de 4 segundos e meio, ok, e o Hamilton pergunta-lhe, uh, muito bem, depois o, o Piastri para... Aliás, antes disso, o Hamilton pergunta mas o PS3 é aquele carro que eu estou a ver à minha frente? E o Bonneton diz-lhe, não, o carro que estás a ver à tua frente é o Russell, estão a 8 segundos. Ok. Passado um bocado ao silêncio, há paragens nas box, há uma série de troca de informações... Um... Uh, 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 o Bonington diz uma série de coisas o Hamilton diz-lhe, à volta 29 ok, nós estamos contentes com este ritmo podes puxar os pneus, podes arriscar tudo até ao fim, só ainda não sabemos se o ps só vai fazer uma paragem, portanto à volta 29, a Mercedes não tinha a certeza que o ps não fosse fazer o mesmo que o Russell mais tarde decidiu fazer um, o Hamilton pergunta outra vez mas eu estou uh, seguro em relação ao McLaren ah sim, estás seguro dizem-lhe o tempo que o Piastri faz na volta não na de saída mas na volta na primeira volta da cronometrada, que é um 45,8 e ele só responde isso é absolutamente inacreditável para mim eu não consigo fazer esse tempo no meio disso tudo eles nunca lhe dizem que o Russell vai para uma paragem só mas às tantas torna-se claro porque eles já lhe disseram que o Russell é o carro que ele vê à frente dele e torna-se claro e vão lhe e ele também não pergunta. isso é isso que eu quero chegar mas ele vai vendo o carro e vai vendo o carro cada vez mais próximo até porque o Brawn está a dizer gap to George 8 segundos. Gap to George, 6.5. Gap to George, 5. E ele pergunta-lhe eu consigo apanhá-lo até ao fim da corrida? E o Bonington responde ele vai ser perto mas vais conseguir apanhá-lo até ao fim da corrida. O que é tudo verdade. Ah, ora bem, se ele queria saber tudo isso, perguntava. Ele só para uma vez. Já era a posteriori. Ele para ter essa já, pergunta, já, ter a informação na mão tinha que ter perguntado antes de ter parado, coisa que também não fez, porque é verdade. E em defesa da Mercedes, também eles não sabiam que o, que o Russell ia fazer só uma paragem. Podiam lhe ter dito: atenção, que o George está a ponderar, mas a decisão foi do piloto, não foi da equipa. Portanto, a equipa estratégica não lhe pode dizer aquilo que o piloto vai decidir de fazer naquele momento. A menos que ele faça uma coisa que o Nelson Piquet fazia, que era pôr no árbitro para o direito a comunicação do companheiro de Caboclo Box e no esquerda dele próprio. Mas isso, eu, eu acho que o Emel. Uh, o Hamilton, durante uh, todo aquele tempo em que se foi aproximando do Russell, acreditou sempre naquilo que todos os pilotos acreditam quando têm pneus mais frescos. Uhum. Que é eventualmente eu vou ultrapassá-lo, porque estes pneus uh, que estão à minha frente do meu companheiro de equipa hão uh, de estar sem, sem vida. Uhum. Isso acabou por não acontecer. O, o Bernardo Figueiredo faz aqui uma observação que me dá o gancho para uma pergunta que eu tinha antes de, uhum. de irmos ao Hamilton e que aproveito agora: diz ele que o Hamilton o Hamilton esteve sempre na liderança virtual da uhum. corrida e tinha teoricamente mais a perder se fosse pela estratégia não convencional, o Russell qualificou-se mal e não tinha muito a perder Tudo uma das certo. coisas que, que foi perguntada foi questionada no final da corrida foi como é que ninguém se lembrou disto, só houve dois pilotos que fizeram uma estratégia de uma paragem, bem uhum. dizer George não, houve mais, houve Fernando... mais, mais, desculpa houve mais? Os dois Aston o Kevin Magnussen e o Yuki Tsunoda não fizeram foi funcionar a coisa mas, dois, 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 pronto, erro meu dois nos pontos, dois pil... nos pontos, sim dois, razão, dois, sim dois nos pontos, era isso que eu queria dizer dois pilotos isso, nos pontos não. que fizeram que quiseram fazer fizeram, fizeram, fizeram uma paragem a Fernando uhum. Alonso e a George Russell houve equipas que admitiram que ponderaram fazer uhum. uh, só uma paragem, nomeadamente a McLaren e a Ferrari a, a McLaren dá uma justificação uh, que é válida, a Ferrari é mais curta na justificação que dá, a McLaren diz que se não resultasse seria um dia de corrida uh, completamente estragado dando -a, a entender claramente que se não resultasse todos os dedos estariam apontados a nós, à equipa e uh, isto serve para te perguntar esta ponderação das equipas que existiu que o Russell não descobriu a, a batata, não foi o único a descobrir uhum. a batata simplesmente foi o único que acreditou nela uhum. Se este é daqueles casos em que a circunstância de, dos pilotos, como o Russell e o Alonso, confirma um, ou ajuda na perspicácia da decisão, que é aquilo que o Bernardo Figueiredo dizia há pouco, não tem nada a perder. E isso facilita muito no processo de tomada de decisão e de, e de arriscar, diferente, por exemplo, de, de Hamilton, que liderou a corrida desde muito uhum. cedo. Absolutamente. Ou seja. É verdade aquilo que o Bernardo diz? É verdade a premissa da tua pergunta? O Russell estava a lutar pelo quinto lugar e, portanto, estando a lutar pelo quinto lugar, faz um, um risco total em que pode ganhar a corrida ou pode acabar, na pior das hipóteses, em quinto ou sexto. Portanto, sim, tem muito menos a perder. É verdade. Eu não estava com isto a acusar ninguém, percebo que um piloto que está à frente da corrida, como é o caso do Hamilton, não quer arriscar tudo. Agora, a única coisa que eu, que eu disse e mantenho é que aquela, aquela moar no fim da corrida, porque é um amoar hum. muito genuíno, muito próprio, ele diz isso na entrevista no fim da corrida, ele diz isso na Media Pen, ele está claramente aborrecido no, no, no cooldown room, o que é normal, ninguém gosta de perder. O virar-se à equipe é que já acho um bocadinho. Desnecessário, deixa-me deixa só fazer aí um apontamento, porque uhum. há uma diferença uh, entre aquilo que aconteceu este fim de semana com a Mercedes e aquilo que aconteceu, por exemplo, a semana passada com a McLaren. Uhum. Aquilo que aconteceu a semana passada com a McLaren é uma situação altamente constrangedora para os dois pilotos provocada pela equipa pela uma má decisão na estratégia da equipa que depois provocou a tal situação constrangedora em que Land Norris teve que ceder posição ao Oscar Piastri. Aquilo que aconteceu desta vez com a Mercedes é totalmente diferente, pegando na crítica subliminar que o Hamilton faz de eu não fui informado de, eu sou da opinião que ele não tinha de ser informado de. A equipa parte para a corrida com uma estratégia Cada piloto tem uh, a sua estratégia. A partir do momento em que se sentam no carro, é permitido e é saudável que assim seja que o piloto faça a leitura da corrida que está a ter. Uhum. O Hamilton é verdade que virtualmente, como dizia também o Bernardo, liderou toda a corrida, mas ao seu lado tinha um companheiro de equipa que decidiu fazer uma estratégia diferente, não por, não por decisão da equipa, não porque a equipa escondeu o jogo, não porque a equipa tomou uma decisão errada, mas simplesmente porque o piloto fez uma leitura da corrida que estava a ter e da degradação de pneus que estava a ter, e tem mérito nessa leitura, tem muito mérito nessa leitura, e, portanto, seria errado sim. De, de alguma forma a Mercedes pedisse ao Russell para ceder posição ao Hamilton porque ele tinha liderado desde a segunda ou a terceira volta, ou se o, o Hamilton uh, tivesse sido informado da decisão que o Russell estava a tomar, a ponderar, da perspicácia do companheiro de equipa. Tem de haver um lado de piloto nas corridas, o Russell hoje, e eu não sou quem ouve este podcast sabe uh, perfeitamente isso. Não sou particularmente fã do Russell, mas ele tomou uma decisão acertadíssima e eu percebo o amargo de boca do Hamilton, porque passo uma corrida inteira a achar que a vitória é dele, uh, inclusivamente quando está nas últimas voltas da corrida, acho que ele acredita sempre até ao fim que eventualmente vai conseguir ultrapassar o Russell. O problema não conseguiu. Não conseguiu por circunstâncias. E são alheias porque o asfalto não provocava uma degradação tão grande porque a zona da RS foi, foi encurtada, mas não conseguiu. Não há que, ainda que eu perceba o amargo do Hamilton, ele é errado ele virar-se à equipa porque a equipa não pode beneficiar um e prejudicar outro deliberadamente. E se o informasse daquela que está, estava a ser a decisão do George Russell, eles, a equipa estaria a beneficiar o Hamilton deliberadamente em tremento de George Russell. Eu, eu, desculpa, deixa-me só acrescentar uma coisa tudo o que dizes é verdade, mas há aqui um acrescento e esta, há aqui uma pergunta do, do não sei se é o Pedro Dias não um, que, que permite responder a tudo isso com um dado acrescido o Hamilton podia ter apertado o ritmo mais cedo se soubesse que o Russell ia para ia parar só uma paragem, mas quem é que ia dizer ao Hamilton que ele ia só para uma paragem se ninguém sabia que ele ia só para uma paragem, reparem vou voltar a dizer, à volta 32 a Box pergunta ao Russell Vou só confirmar: tu queres mesmo só uma paragem? E ele responde que sim. À volta 32, o Hamilton tinha parado há exatamente oito voltas. À volta 33, que é a volta em que o Russell é a volta seguinte aquela em que o Russell diz a equipa que só vai para uma paragem, o Hamilton faz a melhor volta da corrida dele. Portanto, não era possível avisá-lo mais cedo porque ninguém sabia mais cedo que ele ia para uma... Só se o Russell tivesse tido essa ideia e tivesse comunicado telepaticamente com o Hamilton a dizer Epá, eu estou a pensar a fazer só uma paragem. Mas naquela altura em que ele começou a apertar, que é a volta 33, é quando a equipa sabe que ele... Ou seja, eu acho que é quando o Hamilton percebe que ele só vai fazer uma paragem porque o Hamilton já tinha parado, como digo, à volta 26... E à 33 faltavam 11 voltas, não fazia sentido estar a parar para trocar pneus naquela altura. Portanto, o Hamilton pode se queixar de não ter ele próprio tomado essa decisão, não pode dizer à equipa vocês podiam ter dito mais cedo, porque a equipa também não sabia mais cedo. A equipa foi informada pelo piloto, não foi a equipa que tomou essa decisão. Portanto, enfim, é como dizes: acho perfeitamente normal que o Hamilton tenha ficado chateado de não ter ganho em pista, acabou por ganhar. Não acho lógico que ele acuse a equipa de algo que, de que a equipa não tem culpa. Muitas vezes há erros estratégicos, eu acho, por acaso, que nestas últimas quatro corridas que a Red Bull não ganhou, e é um facto assinalável. É a primeira vez desde 2020 que a Red Bull passa quatro corridas sem, sem saber o que é uma vitória. Estas últimas quatro corridas que foram ganhas por Motores Mercedes, também acho que é um facto assinalável que devemos destacar, sobretudo para quem vai ter Motores Mercedes em 2025. E acho que aí pode estar parte de, de alguma birra do Lewis Hamilton também. É ver o carro que ele vai conduzir no próximo ano a andar com um ritmo minimamente aceitável, mas o carro que ele está a conduzir este ano a ter um ritmo cada vez melhor e a apontar-se como um carro vencedor. Mas tirando todos estes aspectos que são interpretações minhas. Factualmente, a Mercedes não podia ter avisado o Hamilton de que o Russell ia parar, ia só ter uma paragem, porque eles também não sabiam. A partir do momento em que o Hamilton percebeu isso, pela, pelo, pelo, por ver aquele carro à frente dele e por perceber, porque é um piloto extremamente inteligente, que o companheiro de equipa não ia parar, começou a apertar. É simples, e, e não passou o Russell não por algum defeito estratégico, alguma maquinação, mas porque, como tu disseste bem, esta corrida numa pista lindíssima que eu adoro foi chatíssima desse ponto de vista. Ou seja, as ultrapassagens foram mais difíceis em Sparrafan Cochamps do que tinham sido em Hungaroring, um Ring. O que é estranho, porque Hungaroring um ao Ring é um circuito extraordinariamente difícil para as ultrapassagens, e isso pá, não é. Uhum. E, no entanto, o comboio DRS que foi criado com o novo asfalto, como dizia bem, e a perturbação aerodinâmica que qualquer carro sentiu quando se aproximava a menos de dois segundos do carro da frente, levou a que nem os Red Bull, que têm uma boa velocidade de ponta e que são carros eficazes desse ponto de vista, conseguissem ultrapassar os carros da frente com facilidade. Portanto, tirando os Alpine, ou o Alpine do Ocon, que estava com um acerto radical para conseguir ter mais 15 ou 20 km hora que os outros, não foi fácil. E foi isso que, no fundo, ia fazendo o Hamilton perder a corrida. Não a perdeu. Só responder aqui ao Dominique que uh, pergunta se os indicadores que o Luís ia dando aos engenheiros sobre os pneus não daria para a Mercedes decidir ficar por uma paragem apenas. Eu respondo a esta questão: provavelmente daria, sendo que a circunstância acho que determina tudo aqui. Se o Russell estivesse provavelmente na, na linha da frente de, de partida, também não iria para uma paragem. Aqui estamos a falar de um piloto que arriscou porque não tinha nada a perder. Certo. Porque o pior que lhe podia acontecer era ficar de fora dos pontos ou à porta dos pontos ou arrebentar um pneu. Pronto, uh, não tinha nada a perder e arriscou. O Hamilton, uh, estando, estando na liderança da corrida desde muito cedo, tem uma liderança a perder. E quando assim é, as equipas, sobretudo a, uh, a Mercedes, eu digo sobretudo pelo gap, pela travessia no deserto que fizeram, não querem arriscar esse tipo de, de estratégias podem comprometer uma vitória na mesma medida que não quiseram arriscar nem a, nem a McLaren nem a Ferrari com Charles Leclerc que nesta corrida partiu também de uma boa posição do segundo lugar Mas de, de... Do, da pole position nós estamos há tempo demais a falar destas diferenças e só estamos a falar disto tudo porque o Hamilton se queixou e é essa parte que a mim me aborrece tremendamente. Nós passamos metade da vida a ver corridas de Fórmula 1 e, e elogiamos muito as equipas que repartem as estratégias pelos dois pilotos. Neste caso até aconteceu e não foi por decisão da equipa. A Mercedes podia ter dito ao Hamilton para fazer só uma paragem mas ninguém ia fazer essa, só essa paragem. O Russell diz uma coisa interessantíssima. O Russell diz que estava a conduzir e que via os ecrãs perto do Rouge e que foi vendo que ia estando à frente. E quando ficou à frente da corrida em ar livre sentiu o carro muito melhor e sentiu que aqueles pneus aguentavam, coisa que o Hamilton sentiu muito mais tempo que o Russell, porque andou muito mais tempo com o ar limpo à frente dele. Foi a pessoa que liderou mais voltas na corrida, ponto um. Portanto, essa comparação teria que ser feita pelos pilotos. Dois, o Russell diz que olhando para os ecrãs percebeu que eles pararam todos nas boxes, que ele não parou e que o ritmo que eles estavam, estavam a ganhar a tempo não era assim tão grande. E por isso, e por sentir os pneus como sentiu, tomou essa decisão. Ele explica todo este processo de pensamento. Há um outro piloto que, no fim da corrida, é entrevistado, como são todos, e pergunta-lhe, mas porquê é que só o Russell... O Russell, para se isto, dizendo, bom, eu, quando decidi só para uma paragem, pensei, estes gajos devem estar a perceber qualquer coisa que eu não percebi, mas, quer dizer, vou arriscar, porque, de facto, ele foi o único... Ou seja, se houvesse muitas decisões de uma paragem, eu percebo que a Mercedes tivesse cometido algum erro. Não acho que tenha cometido. Volto a dizer, o Hamilton foi o piloto que executou melhor a estratégia de duas paragens. Melhor até do que o Piestra, e já lá vamos a seguir. ao Piestra... Há um outro piloto que é entrevistado no fim da corrida, que é o Carlos Sainz, e pergunta-lhe porquê é que só o Russell é que pensou numa paragem, e ele diz com ar indignado, não foi nada único, eu também pensei. Eu arranquei com duros porque queria só fazer uma paragem. Mas para fazer só uma paragem eu tinha que ter feito os duros durar tanto até para fazer só 14 voltas com os médios, ou seja, tinha que ter feito 30 voltas com os duros, porque os médios hoje foram verdadeiramente uma desgraça de pneu, e ele não conseguiu fazer os duros durarem 30, 30 voltas. Volto ao início da nossa conversa. A chuva de sábado estragou toda esta percepção. No caso da Mercedes, o facto de terem tido uma sexta-feira péssima estragou ainda mais esta percepção. E, portanto, quando é assim, a matemática e os programas de simulação vão todos por água abaixo e o feeling do piloto e aquilo que ele tem ou não tem, como dizes bem, a circunstância para arriscar, sobe de importância. Foi o que aconteceu. Tudo isto foi irrelevante porque o Russell foi desclassificado no fim. E, portanto, estamos mais uma vez a discutir estratégias, decisões, mas, sobretudo, a birra do piloto do carro 44 no fim da corrida e é sobre essa a desqualificação que é assim. e é sobre essa desqualificação de George Russell que, que vamos falar uh, agora um, há, há várias explicações eu presumo que toda a gente que ouve o podcast saiba a história mas uma, uma pequena introdução o Russell foi desclassificado porque estava abaixo do peso mínimo tinha um quilo e meio a menos uh, no carro os carros são Sim. todos pesados no final da corrida o do Russell os carros são pesados inclusivamente duas vezes Uh, e aqui nem estamos a falar como já aconteceu no passado de uh, ter sido retirado todo o combustível. Houve isso nada disso aconteceu. A FIA retirou uh, o combustível necessário para a amostra que acontece sempre no final das corridas e ainda sobre o uh, combustível. E a partir daqui desencadeia-se toda uma tentativa de explicação sobre como é que a Mercedes tinha um kg menos no carro. Há uma explicação que é apontada. Uh, pelo, por jornalistas, pelo Mark, Mark Hughes, uh, nunca sei Mark dizer Huxi. o nome dele, Mark Hughes. no Hughes, uh, que basicamente nos diz que uh, a Mercedes e George Russell foram para a corrida a pensar que fariam duas paragens, portanto, os cálculos que a equipa faz são pensados para duas paragens, com uma estratégia de duas paragens, o pneu faria qualquer coisa como 40 e muitos por cento da corrida, com a estratégia de uma paragem, os pneus duros de Russell fizeram cerca de 77% da corrida, ele parou muito cedo. No final aponta este jornalista cada um dos pneus poderia pesar menos 375 gramas o que multiplicado por 4 dá o tal uh, quilo e meio uhum. a juntar a isto no final do grande prémio da Bélgica os pilotos não dão a habitual volta ao circuito que lhes permite recolher a borracha dos pneus que vai saltando ao longo da corrida e essa borracha é também importante no momento da pesagem porque uh, todas as gramas contam no fundo. E todos estes fatores, a própria o improviso de estratégia de George Russell podem, ter, podem ajudar a explicar como é que Russell tinha 1,5 um kg menos no carro uh, uhum. no final da corrida que provocou a sua desqualificação. Parece te uma explicação sensata João Amaral Parece perfeitamente plausível. Não porque eu saiba que é plausível ou não. Se lesse isso só assim, acharia que podia ser uma tangadada por quem quer arranjar uma justificação, mas uh, citando o filme Grande Prêmio, que gosto muito, I Have It on Very Good Authority, que é perfeitamente possível nessa volta. Uh, de consagração que eles dão a uma, a uma pista, acumularem 400 gramas, qualquer coisa com 400 gramas de borracha em cada pneu, 4x4 4, 16, dá um 1,6 um, um kg uh, portanto, aquilo que o Mark Hughes diz, confirma o que outras pessoas do paddock dizem, e faz sentido não desculpa a desclassificação não desculpa o erro de cálculo da Mercedes, porque a Mercedes devia ter pensado que isso podia acontecer e devia ter previsto isso um, mas parece-me plausível, não me parece conversa de pescador, para ser franco. Sem querer fazer disto um diálogo, só para responder ao Pedro Dias, a decisão estava a ser discutida há mais tempo. Eu disse isso, não, não, não ouviste o, o início. Eu disse que o, o Russell disse à volta 26, que é quando o Hamilton para, e que tal uma paragem. Já pensaram nisso? Não, eu não posso é chamar a isso uma, uma decisão a ser discutida há mais tempo. Eu chamo a isso uma iniciativa do piloto para com o muro das boxes. Essa aconteceu no carro 63, não aconteceu no carro 44. E só para pôr um ponto final na minha análise sobre este assunto, toda a gente é livre de analisar, a Mercedes não fez mais mal ao Hamilton, não deu tal tal no menino. Bah. Pronto, ele ganhou a corrida. Uhum. Houve estratégias diferentes. Correu melhor para o Russell desse ponto de vista do que para o Hamilton no fim da corrida, não. Porque a estratégia do Russell foi aquilo, levou a desclassificado. Tivessem feito os dois só uma paragem. Tinham sido os dois desclassificados e o Piastri tinha ganho uma corrida. Mais uma. Para a história vai ficar a desqualificação de George Russell. Não sei se daqui a muitos anos alguém se vai lembrar como é que ele cruzou a linha da meta em, em primeiro lugar, mas eu tenho pena que, que o Russell tenha sido desclassificado porque esta é daquelas corridas que eu aprecio particularmente porque é uma vitória uh, fora dos livros. O Russell não foi by the book e é sempre bom Isso. e entusiasmante ver quando um, um piloto ganha assim uma corrida, saltando para outra equipa. Que estava habituada a ganhar e que agora não ganha assim tanto, chamada Red Bull. O Max faz uma qualificação longe noutro campeonato por comparação a outros pilotos, a todos os seus rivais, seis décimas. Se a memória não me falha, João Amaral, tu é a melhor que a minha, ainda que eu seja é que um bocadinho mais nova que, que tu, mas. Mas só um não, bocadinho. Tens mais, tens mais informação no disco É capaz de ter sido. Eu acho que a diferença foi grande. Uh, não sei se foi em meio segundo, se foram seis décimos, mas foi, foi muito grande, sim. Dá uma sensação que a Red Bull uh, se focou sobretudo na, na qualificação e. e uh, como dizer? Desleixou um bocadinho a corrida e que o desleixou não é no sentido negativo. Vimos um Verstappen com muitas dificuldades em, em ultrapassar, mas ainda assim vimos um Verstappen que. Uh, venceu ao seu companheiro de equipa direto. A minha pergunta é: overall, esta pausa de verão vem mesmo a calhar para a Red Bull, porque estão não precisar de fazer um reset, não, o problema grave é que eu não sei exatamente onde é que eles vão buscar este reset. Eles, eles é que são os magos da, da aerodinâmica e da engenharia, mas não estou a ver exatamente onde é que podem ir buscar esse reset. Um, um, vamos lá ver, saltando a McLaren, porque já, já lá iremos daqui a bocadinho. Um, ele fica à frente do Pérez, apesar do Pérez não ter feito um mau fim de semana. Vamos uh, com começar por aí, sem querer chatear o Afonso Castelo Branco, que é o, o hater número 1 um do Sérgio Pérez. Uh, não fez um mau fim de semana. A estratégia também não é a melhor para o Pérez, mas também acho que o Pérez, acho que não tenho certeza que o Pérez deixou passar o Verstappen, como tinha que deixar passar o Verstappen. A Red Bull, como a Mercedes, não tendo tido uma massa esta feira, não teve dados, não os recolheu no, no, no sábado. E a qualificação desse ponto de vista deu-nos aquilo que é bom para uma corrida boa, que é uma grelha onde os pilotos estão fora de posição. O Verstappen porque ia penalizar -se seguramente. O Leclerc não, não tinha o segundo carro mais rápido na grelha de partida. Uh, portanto, conseguiu qualificar-se acima daquilo que era a prestação do carro. e Isso foi bom. Não sei se, se eles, pegando na tua pergunta, não sei se, se eles se se desconsideraram a corrida ou se analisaram mal, talvez tenham feito um acerto eu sei que não há acerto de chuva hoje em dia mas talvez tenham privilegiado algum tipo de, de, de maior aderência para, para o carro suportar bem na qualificação isso talvez os tenha prejudicado depois na, na, na velocidade com que ultrapassavam carros no domingo a verdade é que nem um nem outro se sentiram se sentiram uh, perfeitamente à vontade para, para ultrapassar carros mais uh, que estavam à frente deles um, o Verstappen arrancou bem, ganhou posições no arranque, passou pelo Alonso com facilidade como se esperava, mas depois chegou ali àquela luta que teve, que travou com o, com o McLaren do Norris, com o Russell por aí fora, e a coisa estagnou ali e, e não passou muito daí. Ele tem uma análise muito lúcida da coisa, quando diz, certo, eu ganhei pontos ao Norris, que é neste momento quem, quem, quem acaba por ser o meu maior rival, portanto não se pode considerar uma má operação do ponto de vista do campeonato. Agora, mantém a preocupação. A parte gira da, da estatística, se olharmos para ela, é, é que podemos olhar para ela de duas maneiras. Uma é maravilhosa, porque eu acho que está a ser mesmo um ano maravilhoso de, de, de Fórmula 1, em que diz que tivemos sete vencedores diferentes em 14 corridas. Portanto, um vencedor por cada duas corridas. A outra é olhar para isto e pensar que das 14 corridas, o Verstappen ganhou sete. E as outras sete foram ganhas por outros, por outros pilotos. E, portanto, essa vantagem é que ele vai continuar a levar até ao fim do campeonato. Ou não. Ou vai-se deixar ultrapassar. Basta levar um toque, ter um problema mecânico como teve em Melbourne. Neste momento, ele está a viver dos juros. Da, da, da performance dele próprio, mas Sério? dos juros. Até quando é que isto dura? Não sei. Se continuar assim, nós a semana passada dissemos isso e eu queria reforçar essa ideia. O facto de não haver uma equipa que é claramente mais rápida a seguir à Red Bull, ou seja, a McLaren foi num lugar ao ringue. Eu continuo a achar que os McLaren eram os carros mais rápidos aqui em Espaço. estou enganado. Acho que eu um conjunto de circunstâncias que os levou a não ganharem a corrida. Erros próprios, não são circunstâncias. Um, o mundo não se virou contra a McLaren. Eles continuam a cometer erros, pilotos e, e equipa. Mas o facto de não serem destacadamente mais rápidos do que a Mercedes, como a Red Bull era no início do ano, e como era o ano passado e há dois anos, leva a que a vida do Max Verstappen seja um bocadinho menos difícil, porque não tem constantemente o mesmo piloto a roubar-lhe pontos. Aliás, essa foi uma das partes boas da corrida, foi olhar para as quatro uhum. melhores equipas e ver que esses oito pilotos, agora fazendo a vontade do Afonso Castelo Branco sete e meio, porque o Pérez sai um bocadinho desta equação estavam ali em luta por posição constante e o Pérez também estava tirando, tirando a piada. E isso é bom, é engraçado se a Aston Martin não tivesse sofrido o descalabro que sofre este ano tínhamos cinco equipas e 10 pilotos a lutar por posição o que é bom. Uh, apesar de haver mais rápidos e mais lentos a grelha estava a partir da separada por muito pouco tempo os dez primeiros estavam separados por, por menos de que um segundo, creio. Portanto, enfim uh, temos um ano bom de Fórmula 1, temos um ano competitivo de Fórmula 1, a Red Bull está a passar por uma crise, sim, se essa crise vai ser suficiente para os fazer perder os dois campeonatos, eu neste momento diria que não, o Max Verstappen tem, desse ponto de vista, ainda um crédito grande, a parte dos construtores está um bocadinho mais apertada. É, eu, eu vou pela. eu, vou, eu, não, eu acho que acho isto, isto é um bocado. Uh não tenho nenhuma bola de cristal portanto não sei acho menos provável o Verstappen perder o campeonato do que a Red Bull perder o campeonato vamos vamos uh, pôr as coisas assim porque invariavelmente o por muito uh, por, por maior que seja a crise acredito que o Verstappen continue, continuará a conseguir retirar uh, aquele extra necessário do carro uh, e não e não se, não é expectável que a, que a Red Bull tenha um desastre uh, de performance, mas uh, o, o regresso do campeonato no pós-férias vai-nos responder a essa pergunta. Agora, no que diz respeito ao campeonato de construtores, e isto dá uma ponte para aquilo que aconteceu uh, na corrida e para a notícia que se sabe hoje, que é a continuidade de Sérgio Pérez na Red Bull, aí já coloco um, vários pontos de interrogação porque nós estamos a falar do, de um piloto que uh, partiu de, de segundo. Que acabou em oitavo, que fez uh, as últimas corridas, não quero dizer desastrosas, mas muito lá perto, que não deixa de ter um Red Bull na, nas mãos, que não deixa de partir de uma boa circunstância para a corrida, uh, e é um problema quando tens um piloto que não entrega na qualificação e a qualificação Sérgio Pérez correu particularmente bem mas depois a corrida foi um bocadinho uh, a andar para trás. E isso não é expectável quando tens um Red Bull nas mãos. E, portanto, nesse capítulo, Campeonato de Construtores uh, tem vários pontos de interrogação sobre ele, por causa não do, do Verstappen, uh, mas por causa de Sérgio Pérez. mais esses pontos de interrogação este ano ganham força precisamente pelo facto de a Red Bull não ter um carro tão dominador e ficar mais em evidência... As fragilidades de Sérgio Pérez. Eu acho que há uma conjugação de, de elementos que é as dificuldades de Sérgio Pérez são atenuadas com maior força competitividade do carro. A competitividade do carro este ano não está a ser tão elevada como foi o ano passado, longe disso, e portanto essas fragilidades tornam-se mais evidentes. Seria saudável que a Red Bull seguisse porventura o conselho do Verstappen. Uh, e ele diz uma coisa, de certa forma, pertinente se pensarmos na equipa como um todo, que é nós devemos focar-nos é no carro e não no meu companheiro de equipa, porque com o meu companheiro de equipa está tudo bem. Ele não diz as coisas assim, mas a ideia é esta. Uh, não tenho nenhum problema com o meu companheiro de equipa, o problema agora é o carro. Uhum. Espero que esta decisão da Red Bull, uh, não querendo aprofundar isso porque é um tema para quarta-feira, para o episódio de quarta-feira do Vamos falar de fundo, ajuda a pelo menos alinhar o rumo que a equipa uh, está a seguir, porque todo, uhum. todo este ruído à volta do futuro de Sérgio Pérez seguramente que não, não beneficia ninguém. Não sei até que ponto é que esse ruído chega ao interior da equipa, mas ainda que não chegue na sua totalidade, e eu acredito que não chega a 100%, pelo menos alguns suspiros chegarão certamente, e isso perturbará de certeza o, o trabalho da equipa e o rumo da, da equipa, ou sobretudo. O foco da Red Bull, que deve ser o carro. Também não sei se chega à equipa, o piloto tem que chegar necessariamente, não é? Porque ninguém vive isolado do mundo, ninguém vive isolado dos comentários. Claro. Ah, é... Nem o Sérgio Pérez, nem eu. E portanto, culminando o assunto. Pedro Dias. Eu não sei, birra. Eu, eu... Sim, chamei-lhe ligeira birra. Desculpa, só respondendo aos comentários, que eu hoje estou muito interativo. Uh, hoje estamos mais ou menos como quando o telefone toca. Eu chamei-lhe ligeira birra do, do Hamilton, mas não é grave. É um campeão do mundo extraordinário e um piloto fantástico. Eu posso achar, eu, é uma opinião minha, está assinada por baixo, está aqui o nome, que ele fez uma ligeira birra, mas uh, tudo certo, sem stress. Quanto ao Luiz Henrique Feitosa Maciel, eu não percebi o que ele disse, mas se ele quiser mandar um novo comentário explicando a que é que se refere, eu tenho o maior gosto em responder. Fica o desafio. Não, não, é, fica, fica. Voltando à Red Bull, os comentários chegam ao seio da equipa. Se a decisão foi a de o manter até ao fim do ano, pode ser que isso uh, acabe com a conversa. Eu acho que é um bocadinho difícil acabar com a conversa se ele continuar a ter as prestações que tem tido. Nós estamos a falar assim de um grande prémio em que ele nem esteve assim tão mal quanto isso. Apesar de ter arrancado segundo e ter acabado em oitavo. Sim, o carro não era praticamente bom. Eles pararam mais uma vez no fim para ele fazer a volta mais rápida também. Enfim. Um, era o mais lento das dos quatro equipas, admito tudo isso. Um... A questão é: se tu decides manter um piloto, é bom que tenhas um plano para o pós-férias. Sim. Porque o piloto vai manter-se mesmo e portanto, é, é bom que exista alguma coisa extra para as dificuldades não serem as mesmas. E essa é a grande questão no, na box de Sérgio Pérez para o pós-verão. Já, já, já se percebeu ou já é mais ou menos está mais ou menos implícito que as razões pelas quais o contrato foi renovado são sobretudo razões comerciais financeiras a partir do momento em que existe e isso é alimentado pela equipa, pela equipa e por responsáveis da equipa a ponderação de substituir o piloto e essa ponderação foi confirmada, não estamos a falar de especulações Helmut Marco falou sobre isso um, Christian Horner falou sobre isso. A reunião existiu. A partir do momento em que a decisão é tomada, é bom que a Red Bull tenha uma via de resolução do problema. Se a terá ou não, não faço ideia. Mas é o que dizes. É como dizes: eles podem por agora matar o assunto porque tomaram a decisão de o manter. Mas se os resultados maus continuarem a aparecer, o assunto vai voltar. Sim. Isso é inevitável. E a equipa fica emaranhada neste. Nesta onda tóxica, uh, se quisermos, que, onde o foco está, em que o foco está onde não deve estar, Isso, verdade. Pegando aqui num comentário do, do Bernardo Figueiredo, uh, novamente, uh, Bernardo, estás a fazer comentários muito, muito expicazes com o meu alinhamento mental não escrito, que é não há luta pelo campeonato de pilotos, enquanto Norris, nomeadamente os arrancos e a McLaren, estratégia continuarem como estão. Este comentário permite-me passar para a McLaren para te perguntar: que claramente o, o Norris tem, tem um problema com os arrancos. E aí, e, e isto é uma bah. conversa que foi da semana passada, ah, sim. porque esse assunto já tinha sido discutido a semana passada e voltou a acontecer este fim de semana. Ele tem, ele tem alguns problemas, enfim, o Norris, voltamos ao que dissemos a semana passada e ao que disse o Hamilton, é um piloto extraordinário. O Hamilton não precisa que eu diga isso, mas é só para sossegar as mentes mais, mais preocupadas. Mas o Norris também é um piloto extraordinário. Um, tinha, até certo ponto, um problema de falta de agressividade, tentou colmatá la na Áustria, a coisa correu mal depois do ponto de vista do resultado para ele, mas encheu o peito de ar e foi à luta com, com o Verstappen. Tem um problema nos arranques, sim, teve um problema no arranque em Espanha, bem que travou... Um hemisfério antes uh, do Russell, acho que é o Russell que passa para a frente da corrida naquela altura. Tem um problema no arranque na Hungria, em que, em que perde para o Piastri. E tem um problema no arranque aqui, porque, nas palavras dele, e acreditando no que ele diz, estava tão preocupado em que ninguém lhe batesse sem La Source, que pôs o carro com duas rodas na gravilha. Com isso, perdeu posição, aliás, perdeu três posições e acabou por ficar o resto da corrida agarrado num comboio de DRS. Ah, numa pista e num fim de semana em que o ar limpo era absolutamente essencial para extrair o potencial dos carros, até porque as equipas, todas, não apenas a Mercedes, estavam com muitas dúvidas sobre aquilo que seria o nível de degradação dos pneus, ele condenou ali a corrida dele e, portanto, enfim, acho que para ele lutar por um campeonato do mundo contra um Lewis Hamilton ou um Max Verstappen, neste caso o Max Verstappen, ele tem que cometer menos erros desses. Tem que, mais uma vez, maximizar tudo o que está ao dispor dele. Para conseguir uh, ganhar pontos. E ele, este fim de semana, voltou a perder pontos. Uh, não só perdeu pontos, que ele próprio reconheceu que foram por erro dele, como, enfim, levou a que se escrevesse acho que não sei se foi. Se foi, não, foi, Não, foi no site, não foi no transporte, é que se calhar a McLaren não fez assim tão mal em ter a semana passada. Uh, decidido como decidiu eu continuo a achar que decidiu mal porque as coisas o erro estava feito pela McLaren e portanto inverter ali as posições foi foi tonto só por causa disso agora que o Norris este fim de semana não se comportou como o piloto número um da equipa uh, que talvez seja não sei uh, não comportou e que comprometeu a estratégia e sobretudo ficar à frente do Verstappen com aquele arranque Comprometeu, se senhor. Uh, a McLaren não tem ainda a agilidade mental que tem a Mercedes e que tem a Red Bull para decidir estratégias na hora. Os pilotos também não tiveram o golpe de Asa que teve o George Russell, nesse caso concreto, não foi a estratégia da equipa, foi do piloto, mas a McLaren, já dissemos aqui a semana passada, parece parece-me, não é uma equipa ainda habituada a ganhar uh, e a ter a estrutura tão bem aliada que consiga decidir de um segundo para o outro um golpe de Asa que lhes dê a corrida. Piastri passou o tempo que teve em que teve um, ar limpo à frente. Foi claramente mais rápido. Eu acho que tinha o carro mais rápido em pista. Um, é verdade que ele perde a corrida para mim, uma série de coisas, mas apesar da, da, da equipa poder ter tido mais, maior. Consciência dos tempos e de onde devia fazer sair, há ali um erro dele que é determinante, que é na segunda paragem, que é quando ele falha na uhum. posição de paragem nas boxes, leva com, à frente o mecânico e ele nessa paragem nas boxes perde para o Hamilton, só para o Hamilton. Não vou comparar-se é com o Russell. Perde dois segundos só no tempo em que está estacionado na box, e esses dois segundos teriam sido essenciais no fim da corrida. Não estou com isto a dizer que ele que sem esses dois segundos teria conseguido passar o Hamilton. É uma pista muito difícil, como se viu, para ultrapassar, mesmo tendo um carro mais rápido, e o Hamilton tinha um carro mais rápido que o Russell, mas teria sido. Porventura mais fácil ter se desenvencilhado mais cedo do Leclerc do que fez na realidade. Ele só passou o Leclerc à volta de 36, quando faltavam oito voltas para o fim, e portanto ter-se ter -se desenvencilhado mais cedo do, do Leclerc ter lhe permitido chegar mais cedo acima dos Mercedes e ter dado alguma luta. Se calhar o resultado era exatamente o mesmo. Admito que sim. Há ali um erro que ele comete apesar de tudo e que tem uma consequência direta no resultado dele. Um, não obstante, superiorizou-se Norris. Teve melhor ritmo de corrida que o Norris e, portanto, acabou por ficar à frente do companheiro de equipa. Que não é aquilo que a McLaren precisa, que não é aquilo de que, de que precisa o próprio Norris para, para construir alguma alternativa de campeonato em relação ao Verstappen. A McLaren, sim, essa fez uma operação uh, razoável, enfim, ganhou pontos, está, está mais perto e, portanto. Tem esperança que a segunda parte da temporada, são essas palavras do Jack Brown, traga ainda mais energia para conseguir lutar até ao fim. Até porque, como tu disseste e bem, a McLaren luta com dois pilotos, independentemente de poder haver erros estratégicos e erros dos pilotos. A McLaren luta com dois pilotos pelas vitórias e pelos pódios, e a Red Bull está a lutar só com um. Isto é um bom momento para recordar como é que vai o, o campeonato de pilotos e de não só, e o campeonato de construtores. Há uma diferença de 78 pontos. Entre Max Verstappen e Land Norris, que tem respectivamente 277 pontos e 199 pontos, em terceiro lugar, Charles Leclerc, que segue com 177 pontos, mais 10 do que Oscar Piastri, que está em quarto com 167 pontos, à frente de Carlos Sainz em quinto. Com 162 pontos. No campeonato de construtores, a Red Bull continua na liderança, com 408 pontos, uma diferença bem mais curta para a McLaren, em segundo lugar, que tem 366 pontos. Em terceiro lugar, a Ferrari, com 345 pontos. E em quarto, a Mercedes, com 266 pontos. Destas quatro equipas, ainda não falámos de uma, da Ferrari, e eu gostava de começar por te perguntar sobre esse assunto se esta era uma boa corrida para o Carlos Sainz recuperar uma das suas uma das suas frases míticas e dizer à equipa guys, stop inventing. <laughs> Desculpa fazer até eu uma pergunta, devolver-te a pergunta com uma pergunta. Faz-me lembrar sempre um sketch do Hermano José que ele estava a fazer de Stalin e lhe perguntam: Dizem que você responde a tudo com uma pergunta. Quem é que lhe disse isso? Respondeu. Hum. Uh, mas pronto, não querendo imitar o Hermano José, estás a perguntar isso na perspectiva de que a equipa tramou a, a corrida do Sainz com a estratégia? Uh, estou, estou a perguntar isto com, sim, com a. Não, não necessariamente que, que tramou, mas uh, durante muito tempo. Uh, achamos que o Santos poderia estar a, a ponderar uma. achamos achei eu, uhum. uma paragem ao começar de duros uhum. para a volta 20. Uh, uhum. Confesso que não fui ver tempos e, portanto, não consigo ter Sim. a percepção de se ele estava a perder muito ou pouco com aqueles duros. Mas depois faz um tempo muito curto de médios. Claramente percebemos que os médios não, não davam para voltar a calçar duros. Ou seja, Sim. o Santos tinha aqui uma boa. Na estratégia uhum. que levava para a corrida, uhum. tinha uma boa oportunidade de fazer de uma forma diferente. A estratégia de Russell e de Alonso uh, no, nos pontos, e isso também poderia dar informação à Ferrari uh, para ser aplicada no caso de Charles Leclerc sobre a durabilidade dos duros. Nada disto aconteceu porque o Sainz, arrancando de duros para o à volta 20. Por exemplo, o Norris arrancando de médios para o à volta 15. Estamos a falar Sim. de cinco voltas de, de Sim. diferença. Não Sim. é assim tanto, e a expectativa, é. pelo menos que eu tinha. Uh, era que aqueles duros permanecessem mais tempo no carro de certo. Carlos Sainz. Eu também. Hum. Vamos ver, pegando outra vez nas declarações dele no fim da corrida... Hum. Ele não tem que, tem que me fingir. Eu não ouvi os rádios, peço desculpa. eu Só ouvi os rádios dos Mercedes porque me pareceram os dois pilotos mais interessantes nesta corrida e precisamente para comparar aquilo que foi a estratégia e de onde é que foi o input da estratégia do Russell e do Hamilton e tudo mais. Essa foi a parte que me indiquei. Não ouvi os rádios do, do Sainz, não tive tempo para isso. Ele o que diz no fim da corrida é que a estratégia era essa: era para uh, arrancar duros, fazer só uma paragem uh, para médios e acabar a corrida. Agora, uh, ele também diz que perceberam. Uh, pelo, pelo, pelo comportamento dos outros carros, designadamente por do que os médios não estavam a durar rigorosamente nada. E portanto, para fazer isso, ele teria que não ter parado à volta 20, mas à, volta, à 30 volta. E isso eles acharam, e o eles aqui, é fair game saber quem é, se o eles era só a equipa, se a equipa com ele. Parece-me que era uma, uma decisão coletiva que os pneus não iam aguentar, ele não ia aguentar fazer 30 voltas de pneus duros, sobretudo porque tinha arrancado com eles e, portanto, tinha feito a maior parte destas voltas com o carro francamente pesado. Coisa diferente era partir de médios para duros. Essa estratégia, no caso do Russell, ia funcionando, não vale a pena dizer que funcionou porque ele foi desclassificado, mas, mas talvez tivesse funcionado no caso do Ferrari. Eles decidiram fazer ao contrário, não é? Duros para médios e duros para médios parece-me que não funcionou. Não fiquei com a sensação, mais uma vez é uma opinião minha, pode estar errada, de que tivesse sido a equipa a estragar-lhe a estratégia. Acho que foi uma constatação, ou seja, tentando dizer isto de uma forma clara e com pouca com pouca adjetivação, quer do piloto, quer da equipa. Eu acho que eles foram todos para a corrida um bocadinho às a palpa delas. E portanto, a estratégia é óbvia, lógica, defensiva, mas rápida era de duas paragens. Uh... Uhum e foi isso que fizeram, fez a maior parte dos pilotos foi isso que fez o, fez o Hamilton e isso que bem a estratégia a estratégia alternativa era fazer uma paragem duros, médios, que foi o que tentou fazer o Sainz sem resultar ou médios duros como acabou por fazer o Russell e ia resultando, não resultou porque a desclassificação, apesar de tudo, não é um por menor, é um por maior. Em relação à perda de tempo, sim, o, o Sainz estava a perder tempo, eu também não fiz essas contas, desculpa, mas estava aqui enquanto falavas a ver que ele, até parar, fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 voltas abaixo do segundo 50. O Hamilton, no mesmo período e com pneus médios. Não fez, desculpa, ele parou à volta 11, portanto eu não consigo comparar a partir daí, mas não fez nenhuma volta, uh, sequer no segundo 50, fez todas abaixo, portanto, o, o, o Sainz estava também a gerir porventura, ou seja, não estava um, no ritmo máximo para não estragar os pneus, mas estava a perder algum tempo. Sobretudo, perde tempo quando tem aquela saída de pista que vimos todos, à volta 15, e perde ali dois segundos e qualquer coisa em relação à volta seguinte. Um, dois segundos igual a coisa em relação à volta anterior, portanto perde algum tempo e eu acho que essa saída de pista também condiciona um bocadinho, precipita a decisão de não ficar com os duros até à volta 30 e, portanto, trocar 10 voltas antes e com isso arruinar a estratégia dele. Era uma corrida, pegando na tua pergunta e tentando... tentando não condicionar a pergunta, mas colocá-la de forma a que eu possa concordar inteiramente com a premissa. Era uma corrida típica de Carlos Sainz, sim. Era uma corrida típica em que aquela cabeça estratégica que vê longe podia ter decidido a corrida. Não aconteceu, não há nenhum drama nisso. O carro também não tinha propriamente ritmo para, para ganhar a corrida. Ou seja, se o Sainz tem lutado pelo pódio, teria sido um, uma lança em África, como acabou por ser com o Leclerc, ainda que o pódio seja fortuito. Um, mas não tinham um, tinha um ritmo para isso o carro o Vassar no fim da corrida diz qualquer coisa como ah, acho que não fizemos uma má corrida é a segunda semana consecutiva, consecutiva em que ele utiliza o mesmo argumento ah, acho que não fizemos uma má corrida, o ano passado aqui ficámos a X segundos do vencedor este ano ficámos a muito menos, portanto estamos a progredir e eu a isto tenho para quem acha, enfim acho isso mostra uma equipa que está estagnada não, eu acho que o argumento, a resposta a este argumento do ano passado, ficámos a 6 segundos e este ano estamos a menos do que isso, e portanto para dar razão à, àquela resposta que há bocadinho citei do prensado, a resposta a isto é, pá, desculpa lá, o diretor de uma equipa como é Ferrari não pode comparar assim uh, a prestação da equipa, o ano passado ficámos a 40 segundos e este ano estamos só a 20, portanto ganhámos já metade do caminho. Não é não é sério este tipo de argumento e, sobretudo, demonstra, como dizes e bem, alguma desorientação, alguma falta de ambição motivada, talvez, por essa desorientação. Um, e isso não é bom. Não é bom para mim, desde logo, que gosto da Ferrari. Não é bom para o desporto e não é bom para os pilares da Ferrari. Portanto, a estratégia podia ter levado o Sainz mais à frente do que levou, na realidade. Seria muito difícil conseguir lutar. Eles próprios dizem isso. Eu acho que é... A própria Mercedes que diz isso no fim da corrida, nós estávamos à espera de estar aqui uh, atrás da McLaren e a par da Ferrari, e acabámos por concluir que estivemos à frente da McLaren do ponto de vista do resultado, mas muito mais rápidos que a Ferrari, e isso é bom. Ou seja, uh, a alegria de uns é a tristeza de outros, ainda que o vas tente disfarçar isso. Muito bem, nós estamos a chegar à hora, à uma hora de, de episódio, está a chegar o momento em que te peço, João Amaral, aquele exercício difícil depois de tudo aquilo que falámos. Uh, ainda tens aí algumas coisas, há, outros, há outras semanas em que foi mais difícil, uh, de pedir os teus os teus destaques e, e não destaques, e desilusões. Uh, destaques positivos e negativos. Uh, está mais fácil esta semana porque falei tanto, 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 tanto que deixei de fora pessoas que fizeram pontos e que fizeram boas corridas. É o caso do Alonso, uh, que consegue pôr o Aston Martin nos pontos com uma estratégia de uma, de uma paragem. Pelo que percebido que o João salviant escreveu aqui alguns, era informação nova para mim. Eles também só decidiram fazer uma paragem a meio de pronto. Ou seja, sim, tenho ideia de ter lido qualquer coisa como isso. Estavam à espera de um safety car, não sei se o safety car decidiram ficar em pista, portanto, reforçando a teoria, a tese. De que a Mercedes também não planeou fazer só uma só uma paragem, foi fruto das circunstâncias. A Aston Martin fez o mesmo. O, o Alonso fez a estratégia funcionária, e, portanto, fez pontos. Acabou por fazer mais pontos do que estava à espera, inclusive com a desclassificação do de Russell, destaque positivo. Destaque positivo para a Alpine, porque. A Alpine tem sido tem tido o um nível prestacional de um eletrocardiograma é? começa o ano uh, em flatline morto, depois de repente recupera a competitividade depois volta a perder uh, volta a ganhar, volta a perder, este fim de semana fizeram tudo no mesmo fim de semana, apareceram os carros mais lentos depois de repente apareceram os carros com, com, com velocidade suficiente para ficar nos pontos e o Ocon, aliás, queixou-se inclusivamente de que se não tivesse disse que se não tivesse sido obrigada para a segunda vez tinha ficado à frente do Alonso não tenho ideia se isso é verdade ou se não mas admito que ele tenha essa sensação um, portanto, ter feito pontos é, é bom. O Daniel Ricardo tinha ficado fora dos pontos por um, por um bocadinho, por um. Por um danoninho, como dizia o anúncio, e acabou por ficar nos pontos fruto das circunstâncias e do, e do Russell. E estes destaques são positivos apesar de tudo. Eu destaque negativo maior, não vou bater mais em, em quem fica lá atrás. Enfim, há aqui dois que tenho que fazer rapidamente. Um é o Williams, porque eu achava que o Williams ia fazer pontos neste, neste fim de semana. Era uma pista talhada para eles. A velocidade de ponta é, é um dos fatores importantes do, do carro deste ano e não conseguiram fazer. Uh, desperdiçando, creio, uma boa oportunidade num campeonato muito difícil para aquelas equipas que estão atrás das cinco primeiras depois um destaque negativo também para a própria pista o que é pena porque eu gosto imenso de SPA uh, gosto de pistas como SPA mas este ano SPA foi um, um, um fator de tédio na corrida, porque a dificuldade em ultrapassar carros mais rápidos, notoriamente mais lentos, perdão, notoriamente mais lentos Tirou-nos aqui algum dos espetáculos que podíamos ter assistido, não obstante, tivemos uma corrida que acabou antes da desclassificação, com os três primeiros separados por pouco mais de um segundo, e isso é espetacular, e, portanto, é, é, é mais uma vez uma boa nota deste campeonato a que estamos a assistir e que devemos aproveitar. Aquele final a três é uma coisa que não vinha, não víamos há algum tempo e, e sabe sempre bem ver. Eu vou fazer um bocadinho de batota uh, neste hum. meu desafio que lance todas as semanas, que é o meu único destaque, não tenho dizer, esta semana a. Para o Russell, porque acho mesmo. Eu sei que a circunstância dele ajuda muito, mas dou-lhe dou muitos pontos pela, pela perspicácia dele em perceber, e também a Mercedes à box do, do Russell, por conseguir ter, nem sempre é fácil quando existem cálculos na mão e, e coisas estudadas em confiar no piloto. Portanto, os meus destaques positivos vão para a box do vão para o Russell. Uh, acima de tudo e vão para para a box uh, do Russell apesar de, do desfecho deste grande prémio uh, fica fica ao sabor a marca sobretudo para o Russell mas uh, valeu pela pela estratégia que aplicaram em, em pista e pela corrida pela corrida que nos deram a Fórmula 1 foi de férias e nós também vamos oh yes voltamos depois da pausa de verão. Muito obrigada a quem nos acompanhou nesta primeira metade do, do campeonato de Fórmula 1 e que nos continua a acompanhar. Sigam-nos nas nossas redes sociais, no Instagram, no Twitter. Vamos lá pondo conteúdos quando o tempo da vida profissional que ambos temos, neste caso eu que trato do Instagram, nos permite. Voltamos com o debrief depois da pausa de verão para analisar o Grande Prémio de Zandvoort. Quarta-feira ainda há. Vamos falar de fundo em direto, liderado pelo João Salviano. Da nossa parte, espero que tenham umas boas férias, que descansem muito. Vemo-nos daqui a. semaninhas? Três semanas? Eu ia ver a data, 23 a 25 de agosto, portanto, vemos a 25 ou a 26, por aí. <laughs> Batata, Exato. que eu fui ver a cábula, eu hoje só, só. E bem, esta, as nossas cabecinhas já não dão para isto tudo. João Maral, foi um gosto partilhar esta primeira metade. Voltamos por aqui o, o gosto é sempre meu, como sabes. Não, Muito não, obrigado não. por este bocadinho e por esta oportunidade. Um abraço Até... grande para ti, um abraço para todos. Até ao Grande Prémio dos Países Baixos.